Faltou 18 anos aqui. Vários leilões aqui. Comprando todas as indústrias. Estamos aqui. Faltou 2 anos, tem que virar metrópole, gente.
Não tá sendo um objetivo fácil esse, hein? Ver o trem que tá fazendo aqui, ele já pode trabalhar com... Passageiros. Vou ter essa fábrica também. Eu não vou conseguir cumprir o objetivo dessa vez. Eu tinha que ter pegado essa... Só era assim a fabriquinha. Fazer virar metrópole. Agora tá faltando pouco tempo, não vou conseguir. Mas vou tentar mesmo assim. Nossa, que ferrado. Vamos ver se dá certo. Até comer o pudim que a senhora Máfia trouxe para mim. Vamos ver se tá bom. Muito bom. Vamos ver como está. Agora já estou vendendo papel. Passageiros.
comprar toda a ação do meu adversário. Quem sabe ele já tenha feito. Ele tenha feito assim o objetivo. Não, realmente dessa vez eu acho que eu me ferrei. Os três se enguiçando aqui. Tá tudo congestionado aqui, ó. Tem que dar um jeito. Não é uma pena mesmo. Eu bobei. Eu tinha que ter feito isso que eu fiz com o Boiser, né? Eu achava que era pegar uma cidade e fazê-la virar metrópole. Não foi isso. Aqui como fóssil, por exemplo, aqui também. E agora ferrou os três. Ah, fizeram aqui um rolo da bexiga. O que vai fazer? Nossa, o glitch. Pelo menos se acertaram aqui. Tô bobeando, era só dar uma reforçada aqui na linha. Não dá esse problema. Aí. Tirei o cara fora do negócio. Felizmente aqui ficou incompleto dessa vez. Jornal aqui.
Em Seattle tá difícil até de pegar uma linha agora. Isso aí. É. Tá aqui, falhou. O resto eu vou conseguir. 40 carros de papel e 25 milhões. 76 carros de 100 para Seattle. São passageiros. São os carros carregando peixe, ó. Vou acompanhar. Carrega o peixe com água e tudo. Peixe vivo, que tem refrigeração. Vamos ver como é que ele faz. Jogando do barril ali, ó. É só peixe voando, ó. Vai lá, hein? A maquininha vai que vai, hein? Assim é que é.
Deixa eu ver como é que tá aqui meu objetivo. Já foi 8 de 40, 88 aqui de passageiros. Estamos com 24 milhões. Tinha 25 milhões. Uns 12 carros de passageiros. Saindo um pouco aqui do papel. Passar os rolos de papel, hein? Ó. Lá mais é virou metrópole agora. Como estão aqui? 16 de 40, 90 de 100. Mas faz esse o computador, ele faz um esquema aqui louco, meu. Se eu conseguisse jogar aqui meu computador, nossa, não tinha pra ninguém. O computador faz um esquema matador. Quer cumprir logo o objetivo. Nossa, essa ideia. Às vezes o trem sai completamente da rota.
Mudei aqui pra fazer mais papel, mais rápido. Aqui, completei os 100, aqui falta 19. De 9 carros de papel para boys. Eu sei o que eles estão fazendo aqui, né? Esperar até sair. Até comer um pudim enquanto isso. Isso aqui. O jeito que eu estou esperando para fechar o cenário é esse daqui, ó. Ficar esperando. Quanto falta? É mais umas três viagens desse trem, se ele for direito.
Difícil encaixar aqui, né? Deu certo? Deu certo. Paciência. Não estou conseguindo ligar aqui a cidade. Engraçado. Mas tudo bem. Eliminei linha, fiz um negócio, mas não está dando não. 29 para 40 vai dar mais dois carros. Quantos tem aqui? Dois, três, cinco, seis, dez, oito, nove. Acho que mais dois viés desse aqui. Vamos aqui, junto com o papel. Puta do investimento aqui, tudo. Linha exclusiva. Totalmente diferenciado. Mas fiquei com pena, viu? Eu bobeei no objetivo ali. Dava pra me fazer as vidas virarem metrópole. Assim como viraram, aqui virou. Então virou no tempo que ele queria. Às vezes eu dou uma chuteada, né, mano? É o glitch do jogo. É que eu não apliquei também. Eu tinha um update que ele fica com quatro linhas, né, em cada estação. Eu devia ter aplicado aí o update, mas não apliquei não. Foi preguiça, é preguiça minha mesmo. Thank you.
creio que essa seja a última carga. Por aí mesmo. Olha, vai pelo caminho que eu fiz. Não, não foi. É, ficou falho ali, ó. Acho que é um pedacinho ali que não tá ligando. Mas é, o planejamento, às vezes não dá certo. Você tem que fazer apelar para algumas coisas para poder jogar. E nem sempre fica do jeito que o jogo ele percebe que tem caminho para aquele lado. É, com certeza essa é a última carga. 37, isso. Exatamente. Última carga. Para a gente encerrar. Esse é o jogo ideal para quem gosta de Ferrorama. Trabalha com finanças, trabalha com linhas, com trens, com cargas, empreendedorismo, e assim que é. Chegou. Chegou. Bom, não dá para ganhar todas, infelizmente não falhei num objetivo. Vou me aposentar. Vamos ver quem que eu vou ser quando me aposentar. Presidente dos Estados Unidos, é claro. Mesmo assim. É isso aí, pessoal. Um abraço do seu amigo Paulo Emar. Fiquem todos com Deus.